turminha, tudo bem com vocês? Vamos dar início à nossa rotina com a nossa chamadinha? Vamos lá? Adriel, Miguel, Júlia Rocha, Clara Maciel, Laura Barreto, Valentina, Maria Clara Andrade, Maria Cecília, Luísa, Marina Maria, Maitê, Helena Mesquita, Henrico, Sofia, João Guilherme, Maria Clara Menezes, Guilherme Leite e Lara. E como está o tempo aí na casa de vocês? Está ensolarado? Está nublado? Ou está chuvoso? Como será que está o tempo aí? Vamos cantar nossa musiquinha do bom dia? Bom dia, coleguinha, como vai? A nossa amizade nunca sai. Faremos o possível para sermos bons amigos. Bom dia, coleguinha, como vai? Bom dia! Vamos para a nossa atividade? Vamos lá? Olá, turminha, tudo bem? Essa semana vamos conversar sobre os festejos juninos. Que legal, tia Roberta! Vamos falar sobre esses festejos e alguns adereços que usamos para deixar o mês de junho mais bonito. Vamos conhecer alguns desses adereços? Vamos lá? O chapéu. Temos o balão que enfeita o salão. Temos as bandeirinhas. E não pode faltar a camisa xadrez. Que legal! Isso mesmo, tia Dani. Você já descobriu que festa é essa no mês de junho? E vocês aí em casa, já conseguiram descobrir? Vamos descobrir juntos? Vamos lá? Será que é o mês do Papai Noel? Não! Será que é o mês de vestir fantasias? Não, tia Dani. Será que é o mês do São João? Isso, tia Dani, é o São João, que legal! Que legal! Vamos para a nossa atividade? Na atividade de hoje temos a palavrinha fogueira. Vamos identificar as vogais que tem nessa palavrinha e pintá-las. Vamos lá? Que vogal é essa? O. Que vogal é essa? U. Que vogal é essa? É. Que vogal é essa? I. E que vogal é essa? A. Muito bem. Vogal A. E quantas vogais possuem essa palavrinha? Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5. Muito bem, 5 vogais. Agora, vamos circular o número 5 correspondente à quantidade de vogais que nós pintamos. Vamos lá? Esse é o número 5? Não. Esse é o número 5? Não. Esse é o numeral 5. Vamos circular. Muito bem, turminha. E aí em casa, vocês estão conseguindo? Espero que sim. Beijos e até a próxima aula.